Fala pessoal, bem-vindos aos Cortivado. Começamos hoje o primeiro especial do canal. Nesse quadro vamos falar de coisas em geral, curiosidades, matérias especiais. No especial número 1, vamos ver as diferenças entre modelos da mesma marca que atingem os mesmos clientes. Nesse caso, o Crossup e o Attrack. Vamos às enormes diferenças, meu padim pai disse isso. Começando pelo de preço. O P-Cross parte de 49 mil e o mais bem cobradas é, com a pintura metálica vai a 51 mil realezas. Ele tem para-choque prata, retrovisor prata e rodas aro 15. Ele também pode vir com motor TSI e olha, um gatinho. Oh, é muito fofo. Mas voltando pro vídeo, temos uns detalhes de acabamento no painel é, bancos e volante em couro. Os itens de série do Cross a mais que o Track, sensor de estacionamento traseiro, alavanca de freio e câmbio em couro. Indicador digital de temperatura externa. Rack no teto. O Track parte de 46 mil e com a pintura metálica ele vai para 48 mil. Uma diferença de 3 mil reais. E o que ele tem a menos para justificar? Ele tem acabamento mais simples, sem detalhes em couro, detalhes, prata, nem rodas de liga leve. Ele tem aro 14. Com as mesmas calotas do Tac UP. Ele tem os mesmos bancos também do Tac UP. Esse modelo veio com rodas de liga leve, mas são opcionais. Então, se você não vai levar a versão do Cross Turbo e não quer pagar 3 mil reais por detalhes em couro e prata e rodas maiores, vai de P-Track. Mas se você parar, por 3 mil você leva sensor, rodas de liga leve. Vale mais a pena o Cross. Valeu e falou. Nós que voa bruxão. Então, esse foi o especial número 1 do canal. Espero que tenha gostado da informação. Pessoal, qualquer dúvida é só mandar nos comentários. Lembrando que fizemos as medições com as versões básicas dos modelos e com o único opcional de pintura metálica. E, lembrando, esses preços valem somente para fevereiro de 2017. Ei! Ah! Lembrei de falar, não se preocupem que eu não vou narrar todos os especiais, só os mais curtinhos. Dá um trabalho da poxa, enfim, olha o recadinho até o final. Ei! Ei! Você mesmo, sentado aí na sua cadeira confortável. Tenho um recadinho pra te dar. Quer dar uma sugestão para os próximos vídeos? Uau! Então manda aqui nos comentários, meu querido. Eu creio que com a sua ajuda, vai ser um feedback fantástico. Inacreditável. Fabuloso. É óbvio. Óbvio. E é claro que eu não poderia deixar de falar. Pra você deixar aquele joinha maroto no vídeo e se inscrever nesse canal magnífico. Sportivado. Seu canal de carros no YouTube. Abraços, cambada.